Achei que não ia. Forza? Não, não cheguei a ver. Mano, eu fui fechar a live umas 7 da manhã, umas 8 horas da manhã. Fui fechar a live ontem. Eu dormi quase nada hoje, velho. Vou ter uma noção. Não, mano, vou dormir tarde pra caralho, velho. Gente, mais um. Chapeuzinho. Chapeuzinho. Deu a louca na Chapeuzinho 2, tá? Não é mais o cara drogado. O cara não tá mais drogado, tá? Ele tá em sem consciência. Pera aí, que tem que ficar umas 450 vezes aqui. Ô, porra. Caralho, tem. Acabamos o filme. Fiz filmezinho gostoso, gostei, legal, maneiro. Curti. Agora vamos pra gameplay, né, mano? Fazer uma gameplayzada. Gente, que se vamos jogar? O que vamos jogar? Olha, quem quer jogar um Robloxão aí, mano? Um Robloxzinho aí, velho. Fazer uma baguncinha no Roblox. Levanta a mão esquerda. Eu vou me jogar na minha cama. Pra assistir alguma coisa, né, safado? Tô ligado. Dormi novamente. Ah, tá! Ah, tá! Porra, você fala que vai pra cama e não fala nada, meu parceiro. Eu fico tipo, o que que você tá fazendo? Né, mano? Ah, mano, pelo amor de Deus, meu cara. Porra. Ah, mesma coisa eu falar que eu vou no banheiro, mas não falar que eu vou fazer no banheiro, né, mano? Eu posso fazer qualquer coisa, né, mano? Ah, te deitar, vai. Ah, te deitar. Olha isso, boa noite aí, Danilo. Valeu aí, bons sonhos. Esse cara é safado. Eu safado? Como eu sou safado? Como assim, cara? Eu sou inocente, cara. Eu não sou. Nossa senhora, o cara me chama de safado. Né? Aí, Frodo, faria algo na cama com a cerejinha, certeza. Sim, faria, mano. Eu pegaria, fazer um carinhozinho e a gente dormiria juntos. É, mano, obviamente. Entendeu? Igual o Lula, né? Fazer um. É, gente, o que eu tava falando mesmo?
né? Vamos trocar de assunto, né? Vamos trocar de assunto. Esse assunto tá meio peculiar, não? Né? Né? E aí, pedi Roblox? Cara, não sei que jogo eu jogaria de Roblox. Deixa eu ver um jogo da hora aqui. Cara, tem muitos jogos legais aqui. Uau, tem muitos jogos legais. Aí ficando cego. Ficando cego dos olhos. Como cego. Compre o Forza para nós. Eu não, mano. Como que eu vou comprar o Forza se eu não tenho Forza, mano? Ah, é, deixa eu ver o trailer do Forza. Como que é o nome do Forza? Novo Forza. Forza. É Roma? Qual o nome do novo Forza? Oi, falei pra ele. É só montarde? Ou tem sete no meio? Tem sete, oito. Aqui, achei. Posso te ajudar no jogo? Calma aí. Posso te ajudar lá no jogo que eu te falei, mano? Pra te chamar pra jogar. Que jogo? O Forza? O Forza não, o projeto? I know you're ready. You've got that. Porra, peraí que eu esqueci a tela aqui. Esqueci a tela aqui. Esqueci a tela. Nossa, cara, bonito, hein? I know you're ready. É, agora é tipo corrida normal. Tem que ser mundo aberto. Let's tweak the car's performance for the next one. I'm feeling the vibe, taking my time like deep in the maze, making my shine bright. Whoa, I gotta make it, I'm going sky high. Never hold back, right. Yeah, I'm rolling. Ai, que tensão, carro desse. Nossa. Que coisa que vocês amam o carro? Was your best lap yet. This is my timeline. Oh no, Forza tá pique. Play it day one with Game Pass. Game Pass. Oh, o jogo tá bonito, hein? Olha o Lanzoga aqui, mano. O jogo tá bonito, hein, mano? O meu Roblox tem RTX, os gráficos fica bonitão. Olha o cara exibido. Exibido. Só porque o dele tem RTX. RTX. Ele tem RTX. Exibido. Falo nada. Falo nada pra você, mano. Fala nada pra você, mano. Tá? Fala nada pra você, mano. Tá? Isso aí mesmo. RTX. Vai entrar na call lá no server? Então, cara, tipo, eu não. Eu não sei se eu inicio o jogo agora. Eu não sei se eu inicio o jogo hoje. Né? Ai, qual seria? Isso eu iniciei o jogo hoje. Hoje eu vou me dar uma salada de frutas. Por quê?
Tu fica peidando, safado? Tu peida quando come frutas? Vai ser da hora, acho. Vai chamar mais gente? Ah, seria eu, tu e Cerejinha só. Pode ser? Não é o meme. Nunca vi, não. Não, nunca vi, não, esse meme do salada de frutas. Nunca vi, não. Vai participar amanhã? Que horas? Eu nunca vi meme. Gente, Vida e Pedrinho, vem na call aqui. No Discord. Aí, o Pedrinho entrou. Deu uma peidada aqui, foi mal. Deu uma peidada. Deu uma peidada aqui de leves. Vai peidar de leves. Peidei de novo. Pode abaixar o som de vocês aqui. Só com uns peidos meio doidos aqui das ideias, sabe? Aí. Hã? Que meme é esse, Danilo? Que meme é esse? Nunca vi esse meme. Meme da fruta. Eu vou usar a foto de perfil que eu tava usando, a original. Deixa no seu server aqui, porque eu esqueci de botar a original que eu tô usando. Porque eu tava com outra e eu esqueci de trocar. Pronto. Agora eu tô usando a foto de perfil certa. Eu acho que você não chegou a ver, não. Eu tô lembrando que você não chegou a ver, não. Depende. É só um furry que basicamente ele começa se chacoalhar pra se secar, tipo, tipo meio cachorrinho, sabe? Eu faço quase a mesma coisa, pra tu ter noção. Não sei porquê. Tem vezes que eu tenho essa mania de fazer isso, igual um cachorro, um gato, um bichinho, sabe? Tem uma mania de dar isso assim. Mano, o pior é que eu tava conhecendo um streamer novo, que ele também faz live no VR, mano. Ele é muito boa. É legal, até, tipo, eu conheci, ele tem, tipo, só 100 seguidores no canal dele, tá ligado? Pedrinho, conhecedores de pessoas novas. E é um furry fanboy. Legalzinho, mano, um furry fanboy. Oi, James, me dá uma salada de frutas, não. Deixa eu ver, James. Entra no jogo aí que eu vou entrar. Mas você quer usar o servidor privado pra, tipo, não ter muita gente atrapalhando? Porque o problema é que, né, a questão é de ter gente atrapalhando. Porque tem um pouco. É porque a galera atrapalha? É, tem bastante gente que atrapalha, na verdade. Porque tem um pouco, porque o run do servidor é que muita gente atrapalha e fica difícil. Entendeu? Ah. Então, assim, eu recomendo assim, se for chamar alguém pra que vai realmente querer jogar comigo, eu recomendo pra essas pessoas entrarem no seu mundo de jeito, que eu acho melhor não ficar muito tempo, porque o meu é mais organizado, pra organizar as coisas, porque vai jogar lá, aqui tem tanta gente que joga. Senão o cara vai ficar pedindo pra outra pessoa aleatória, falar que joga e tal, entendeu? Então é melhor, tipo, recomendar o meu server pra pessoa entrar pra jogar, entendeu? Porque senão vai ficar entrando gente, vai ficar perguntando qual pessoa tem o servidor, o código, e tipo, a maioria aqui não joga, entendeu? Então, entendeu a ideia que eu quero fazer, né? Entendeu, né? É, acho que sim. Entra aí que eu te sigo. Tá, entra no Games. Tô entrando no Grand Games também. No Roblox, tá fazendo o... Roberto, vou ver um meme aqui que eu... Tá vendo o quê? Eu tô vendo bagulho que tu falou pra eu ver, cara. Aqui, ó. Ah, você já chegou a ver esse meme aqui? Tem um meme aqui legal do meu servidor, calma aí. Esse é o melhor vídeo, caralho, esse vídeo é o top 10 da história. Eu quero mostrar rapidinho, moleque, o que ele sofre aqui é sacanagem. Ô, mano, pior que eu vou te mostrar rapidinho, que é engraçado, cara. Acho que eu tô levando pra seleção, se isso acontecer, seria o São Paulo. Tá vendo aí o meme que o outro mandou? Aham. Seria um azar do
do São Paulo. Eu tá. acho que existe uma chance tela me avisa, que eu tô indo pra aba do, a dos memes do você. Incompetente a busca por um treinador. Não é esse não? Porra, é surreal. Ué. Ah, esse aqui é sala de frutas. Ô, oh, carai. Mano, lançaram mais memes no meu servidor? Ô, James, eu quero uma salada de frutas! Ah, lançaram meme, faz o L. Olha que habilidade. Chegou a ver esse negócio aqui? Eu quero uma salada de fruta, James, um capricho. De 5 e 7 de chegou reais. Chegou a ver, gente, aqui, Floyd. Aqui, tá na mão. Tá aqui. Isso, James, muito obrigado. Obrigado. Deus abençoe. Esse é o James, hã? Da salada de fruta, o artista de circo. Oi, peraí, tá vendo? Pô, cara, não fala. Não, foi mal que tava vendo o vídeo aqui, pô. Peraí. É que, pô, que difícil. Eu acho que a cerejinha tá vendo. Pelo que eu sei, acho que ela deve tá vendo. Mas, pô, que tu botou aí, velho? Eu quero mostrar, cara. Ó, você tá conseguindo ver? Aqui, ó. Você chegou a ver isso aqui? Não. Então. Eu não sei se tá sendo o som. É isso. Tá. Olha o som disso aqui, mano. Só escuta, velho. Olha o som dessa porra. Eu acho que não conseguiu. Eu não. Olha a ideia disso aqui. Meu pau o quê? Meu pau o quê? Meu pau sua irmã. Vai tomar no cu, Pedrinho. Ah, vai te fuder, velho. Vai te fuder. Porra. Então, essa é a ideia do meme. Ele estoura essa porra. Esse negócio estoura, cara. Essa é a ideia, entendeu? Essa é a ideia. Cerejinha, eu não sei por que tem isso. O Ruff mandou essa porra. Não sei qual, o que ele tem de cara, né? De demência na cabeça de mandar essa porra. É que, mano, ele mandou isso na hora, velho. Eu fiquei tipo, cara, que merda. Parece até eu, gostei. Metadinha que é meu bebê. É, mano. Não, você entendeu que o cara. Ele, você viu a distância que o cara. Ele acertou a cesta de basquete? Você entendeu? Entendi, mano. Você viu a distância? O cara vai lá. Eu entendi. Eu fiquei perplexo com a escrita, o mano. Bagulho, véio, o negócio. Não, imagina como é que ficou a cesta de basquete. Não, você viu como a cesta de basquete. Como ele destroçou a cesta de basquete? E como tremeu? Viu? O vídeo. A transmissão travou mais que tudo, né? Mas depois tu percebeu um pouquinho. É, mas deu pra perceber. Foda. Tá no jogo? Hum? Jogo? Tô. Tô entrando aqui, véi. Mas é meio dia eu entro aqui, véi. Ah, tá. Então, é que tipo assim. Eu quero que você faça o seguinte: quando você for botar o código do servidor privado, não mostra na tela. Por um simples motivo de não entrar em script apenas. Só esse é o único motivo que eu dou. Pera aí. Kami, vou chamar aquela mina lá do LOL que não deixava eu jogar com vocês. Não, vai tomar no teu cu, ô Dan. Ah, vai te fuder, mano. Você não vai fazer isso, não é louco? Você não é louco? Mano, aquela mina é chata pra caralho, mano. Puta que pariu, velho. Aliás, sabe nem jogar de Zaya. Ô, Cerejinha, eu tinha esquecido de perguntar. O que você achou da potinha que eu tô usando, mano? Eu nem cheguei a perguntar pra você. Você vai jogar de Zay ela, mano. Nossa, velho. Você achou legal a potinha de perfil que eu tô usando, Cerejinha? Tá legalzinho, né? Tá bonitinho. Gente boa, minha piroca. Que isso? Que isso? Nossa, agora eu fiquei puto. Que não, agora eu fiquei puto. Isso? Não. Freud. Calma, não. Mano. Mano, calmou nada. Mano. Ficava eu e o Danilo, não. Parceria, tamo junto, todo dia jogando juntinho. Nossa, Pyke e Zaya unidos. Aí o cara conheceu uma mina que falou: aí, Danilo, vamos botar Fastaya Boys, vamos. Aí o Danilo todo dia jogando de Rakan com o Zaya, cansada dela, mano. Eu ficava puto, velho. Nossa, velho. Ah, mano, não. Aí não deixava o Danilo jogar, mano, né? Só vai jogar comigo. Vai pôr no seu cu, sua puta. Vai jogar com todo mundo aqui, meu parceiro, tá louca? Aquela puta. Nossa, tu conhece ela, mano. Pelo amor de Deus, mano. Bicha louca. Mano, é que eu. Puta que pariu, eu bati minha mão com muita força. Ai, minha mão. Mano. Eu só fui dar um tapa de leve, assim, na mão. Só que, velho, eu bati com muita força. Meu Deus, a minha mão ficou vermelha, cara. Puta que pariu. Aquela época foi muito merda.
Cara, é, foi, não vou mentir não, mano. Foi meio memes aquela. Tá, tu entraste no jogo? Eu não consegui entrar não, mano. Ficou carregando uns 3 dias. Não, é que tipo, é um servidor solo. Você tem que entrar no jogo sem seguir a pessoa, você esqueceu? Ah, tá. Tem que entrar sem seguir. É porque o menu do jogo, ele só dá pra uma pessoa, então acaba que, né, você vai entrar no menu antes. Cadê o jogo? Aliás, você já tinha criado seu personagem no jogo. Já, mano, eu tô bonitão de meu personagem. É bonitão, gostoso. Nossa, velho, qual que é a história, mano? Tá, eu gostava dela só um tiquinho. Oh, pior que, mano. O outro. Poda, a gente chamava direto pra tu parar de jogar, e aí tu falava, não, ela não deixa eu jogar com vocês. Ela falou que vocês é isso aqui. Eu, mano, virou sardinha naquela época lá, mano, eu fiquei puto. Nossa senhora, nossa, eu desabafei com o Gat, contigo acho também, mano. Falei, nossa senhora, fui jogar eu, Danilo e ela, mano. Eu fui pro top, né, porque o cara literalmente pegou Zaya a The Kelly, e ele pegou a Rakanzinho. Aí ficou os dois jogando de casalzinho, por tipo, ganharam ali, nem fudendo, perderam. Caraca. Eu ficava puto. A mina pega minha Zaya e não sabe jogar de Zaya? Não, você reclamou só porque eu jogo de uma. Só porque o único que eu sei jogar é Master Yi. Eu sei que tem outros que eu posso tentar jogar. Eu sei uns que é mais fácil. Porque eu sei que o Master Yi é da hora, mas. Cara, eu gostei de jogar de Yumi, tá? Yumi é legal. Ah, é um esporte legal, mas, pô. Tem que dar pelo menos uma felicidade ali, né? Pelo menos eu saber jogar com um outro personagem que eu achei mais legal. Dependendo, tem que ver qual personagem eu vou chamar legal de. Sou jogador de Yumi. Aí eu achei ela legal, a personagem legal de Yoga, cara. Ela era chata para o senhor caralho. Para um senhor caralho, que? Mas ela era fofa. Ah, mano. Ah, ó, vai começar com Ó, não começa com gadice não, hein? Sem gadice! Ó! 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 Onitia, olha ali, velho. Onitia é um caralho, mano. Olha essa, olha essa. Cadê essa época? Mano, a época do Vini, a época dela, mano. Nossa senhora, essas épocas aí foi foda, mano. Eu tô vendo, Danilo. Tá vendo o quê, Danilo? Ó, o Danilo aí falando. Ela fala Danilo. Ela fala o quê, Danilo? Sem pai? Ô, oh, sem pai, Danilo, sem pai. Onisa. Ah, meu, cara. Cadê? Como que eu entro aqui no teu bagulho? Selecionar. Vai na opção de servidores privados, tem lá na direita. Servidores privados, na direita. Aí eu vou te mandar o código, só que tipo, não pode aparecer na live, senão os caras vai. Como pode ser? Vai roubar e vai botar esse cara com o hack e vai atrapalhar tudo e não vai dar pra falar. Tá, manda no. Manda no teu PV. No PV, exato, no PV. Manda aí. Cadê? O... No privado do Discord. Sim, no mas tem que mandar pra cerejinha também, ô cara de cu. Ah, eu sei, calma, eu vou mandar. Ó, só não mostra na tela, por favor. Só isso que eu digo. Tipo, tira o jogo da tela, aí quando entrar, você bota na tela de volta. Então a gente dá pra cerejinha aqui, pronto. Não é que é só... Aí eu vou ir teleportar pro mapa 1 do jogo. Ou seja, é só pra mim na tela. E ela ainda me comprou 12 skins. Não sei se você lembra, ela ainda comprou 12 skins. Cara, comprou 12 skins pra tu ainda, mano. Porra, que mina foda, hein? Comprou 12 skins pra tu. Aí sim, tá, mina mano. Foda, mano. Aí sim, porra, mano. Nem apresentou pra nós, mano. Ah, toma socorro.
Tem meu amigo parceiro que ainda tá juntando dinheiro pra comprar um pacote de 100 Robux pra mim, que ainda não chegou. Pô, aí eu fazer amizade com ela pra ela comprar uma skin pra mim também, mano. Tô precisando. Ah, mano. Pô, velho. Aí também eu vou querer também. É no LOL, seu louco. Vai comprar skin no LOL. Não, aí no LOL eu aceitaria uma skin, tipo, de uma personagem. Até no LOL eu aceitaria, porque eu não tenho nenhuma skin, tipo, minha conta level baixa, eu aceitaria. Mas, pô, depende da skin que eu escolher. Eu acho que eu escolheria o Master Yi. Ah, não, Master Yi não, mano. Para com isso, aí. É pra lá com o Master Yi, velho. Caralho. Master Yi é uma porra, mano. Meu Deus. Jogando a 2 FPS aqui, véi. Ai, socorro. Ah, eu esqueci que eu tô com o VR chat aberto junto. Parabéns aí, mano. Ai, Hakan Guardião 7 curtindo o verão. Só skin top. Mano, eu tô com o VR chat aberto. Meu Deus. E aí vocês não. E vocês agora não trocam mais ideia. Fecha o VR chat. Pior que tu tá longe, velho. Calma aí. Vou ter que chegar até tu, calma aí. Não é que eu tô com um leve lag aqui no Roblox, mas ele tá indo, ele Nossa. Tá indo. Tá sofrendo um pouco, mas tô ele com tá lag indo, também, calma. Mano. Nossa, mano, eu vou ter que jogar. Meu Deus. Tô carregando ainda as coisinhas. Nossa senhora. Caralho. Tô chegando na primeira vila aqui. Puta que pariu, eu spawnei na vila errada. Só flow aqui, mano. Peguei uma flow aqui, foda-se. Eu spawnei na vila errada, eu fui burro. Peraí. Tem uma discussão, mas deixa quieto, tá ligado? Calma aí. Eu tô teleportando pra vila certa, teleportei. Qual foi, mano? Deixa eu ver uma discussão no velho chat aqui. Oi, tudo bom? Essa é o Gunit? Essa é ele? Vamos ver se tu. Foi. Cadê a cerejinha, mano? Não vou entrar até agora também. Por que ele tá parado aí até agora? Não mexe não. Peraí. Deixa eu trás. Aí. Ô, cara, ele tá travando. Meu Deus, tá travando. Calma. Deixa eu minimizar um pouco. Mano, meu Deus. Cadê você, vida? Bota o código aí no. Entre os bag. É, só não manda no chat, porque pode dar ruim de ter scripter também. Bota o código na... Pode ter script. Ok. Bota o código, bota privado, sala privada, e bota o código nisso aí depois. Aí tu bota entrar na sala. GG. Quanto dinheiro tu tem? Quanto dinheiro? Roblox. Conhece Roblox também, ou Dan? Eu? Sei lá quanto que eu tenho dinheiro. Eu tenho um soco aqui, mano. Tá a moedinha lá, aquele símbolo W lá, amarelo, quanto tempo tem? W? Tal. É. Ah, tem W aqui. Ali no canto da esquerda. No canto da esquerda, mais ou menos. Pra você conseguir ver. Cara, tem um 37. 37. Eu quero. Dar uma. Peraí, cadê? Toma. Essa bosta aqui do coisa que eu ia dropar. Toma. Ah, tá aqui. É porque o negócio ele vem pro meio do atalho, não vem direto pra mão. Como é? Aqui. Pega. Toma, safado. Uma sumertinha. Toma. Cadê ela? Pega aí. Pegar o quê, porra? Ah, tá. Comprar uma katana. Katana. Que é bom, pra ficar mais fácil, que é bom ter uma katana. Aliás, pega o saco de dinheiro na mão e clica pra usar o dinheiro. Ou tá no seu inventário, você percebe que tem que abrir o inventário, tá no seu inventário, provavelmente. Aham, pera aí. Cadê tu? Mano, não tem como, eu vou ter que fechar o chat. Ó, a loja fecha o chat, seu Kudia Pinto. Pera aí, deixa eu... Ô, maninho, que tá aí, aqui, no chat, oi. É... Onde compra? Se o Gunit acabar do nada meio que voltando, avisa pra ele que eu tinha que fechar o chat porque tá lagando muito e eu tô jogando outra coisa, tá? Cansei de voltar. Eu preciso fechar pra conseguir ajudar meu amigo no outro jogo, porque não dá, porque vai ficar muito lagado. Tô lagando um pouquinho também. Olha aí. Tá, beleza, já avisei aqui. Pronto. Ai, vai. Nossa, que delícia, vai ser melhor pra rodar, velho. Nossa. Oi!
Nunca joguei esse jogo, né, mano? Ah, fazer uma coisa que eu joguei esse jogo, não, mano. Cadê alguém viu cerejinha, mano? A vida, cadê você, velho? Sumiu. O que tem legal no Roblox? Cara, é que tipo assim, dá pra tu jogar muito tipo de jogo no Roblox. Tiro, corrida, espada, RPG. É legalzinho os RPG que tem aqui. É legalzinho. Faz uns 27, 17. Esperar até umas 22:25, que é um pouquinho de tempo, que já tá bom, que eu acho que já deve estar pronto. Por isso que eu tô ali. Ok, voltou. Tá, você já pegou o saco de dinheiro na mão e... Cadê o dinheiro? E... É que você tem que utilizar pra ganhar, receber o dinheiro. E como que pega o dinheiro? Aperta M, abre a mochilinha. Aí equipa na mão. Equipei. Aí vai ficar na mão ali, é só você apertar o número que tá destacado lá embaixo. Ah, tá aqui. É só clicar. Só clicar. Ah, pronto. Agora eu tô rico. Aqui pra catar a katana. Tem que ter o detalhe que a katana ela tem durabilidade. Então, tipo assim, tem. Se você quiser pegar as duas pra ter uma extra, se quiser, tipo, a melhorzinha é essa aqui, a Golden, essa katana dourada aqui, ó. Que catana dourada? Ah, tá. Comprar aqui. Dourada. Comprei. Agora eu tenho katana. Sou ninja. É. Vou usar uma katana só, não vou usar duas não. Vou usar uma só porque... Fica... Tá justo. M. Baú. Ah, caralho, minha katana. Equipar. Caralho! Não pega o chat demora. Vem, pau, vem. Puta, vem. Corno, vem. Vem, toma um pau pra mim. Toma um pau. Pessoal, acho que eu tô. Vem. Cara, deixa eu jogar pra minha pessoa aqui. Deixa eu ver como fica. Seu puto. Tá. Meu Deus, estraga. Você vai precisar de level 12 pra pegar uma respiração. Level 12. Não, lá, acho que o pau. O pau não. O pai é bom, pai é bom. Cadê? Fala com essa tiazinha aqui, mano. Deixa eu ver se dá pra lutar com os cabra. Cadê seu puto? Ué. Cerrado é tipo esse mato aí, coisa uma parte meio uma coisa. Vem que esse puto. Vem. Ai! Pera aí, porra! Que isso? Caralho. Ai, pera aí, eu vejo. Caralho, tiozão. Ai! Caralho, me combou! Filha da puta! Eu tô vendo nada. Ai. Entendi nada. Eu posso stunar, calma aí, o bicho. Se você chegar perto. Ô, vou morrer! Calma aí, velho, chat tá dominando. Ah, eu esqueci de falar um detalhe. Pra você conseguir defender, você segura o botão F. Ah, os bichos batem isso. Você defende. Eu só avisando mesmo o botão de defender, que vai ficar mais fácil. Ai, travou na hora que eu entrei, vira, vou ter que ir até tchau muito. Ô, e agora Fred, já. Cara, oi, cara. Tá bom, tô indo. Rapidão. Eu vou usar habilidade. Até mais tarde, vida. Eu vou usar habilidade pra stunar esse bicho aqui, peraí. Te amo muito. Vai tentar aproveitar pra bater. Putz, que pena, mano. Eu posso defender. Pera aí, caralho. Eu tô dando tchau pra minha vida, porra! Pera aí, cacete! Você pode nem dar tchau mais não. Pronto, segura o botão de defesa. Isso, aí depois ataca. Quando ele terminar de atacar, isso. Ah, tem que começar na defesa então. É sempre bom começar, tipo, defendendo. Aí quando ele vier, você espera ele terminar de bater. Aí depois bater você. Meu parceiro? Entendeu? Bater meu parceiro, puto. Começa a bater nele. Ai, seu putinho. Ah, agora entendi o jogo. Mas você pegou a quest da menininha pra. Eu não. Peraí, cara. Ai! Peraí, tio! Ai! Nossa, eu destruí o negócio. Peraí, eu não entendi. Ô, tia, vem cá, tia.
Peguei, peguei. Tá, tem que bater nos cabra. Vem cá. Ah, que é isso? Brasil, cobrindo cerca de 20% do território nacional tendo uma área entre tá 1.8 e 2 milhões de quilômetros. Ajuda! Ai! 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 Opa, não! Ai! Eu tava vendo coisa que meu pai pediu pra olhar, velho. Desculpa. Morri. É como, velho? Meu pai tava me chamando aqui. Cara, sorri no jogo. Ah. Ninguém fala que me ama, triste. É, faz isso. Lógico que sim, tomando fala que te ama, não, sou puto. Sabe essa menina aqui que tá caindo? Aperta H pra. Como é que eu posso dizer? Pra carregar ela. Tem que. Você tem que derrubar. Você tem que derrotar dois inimigos carregando essa menininha aqui. Seu puto. É meio chato fazer isso, mas depois que você faz isso, fica mais fácil. Vem cá, sua trouxa. E segura o F. Segura. Você falou. Conseguiu pegar? Peguei. Ai! Sai daqui! Sai! Aí, leva pra quem? Pra ela? É, pode levar, mas você tem que derrotar dois enquanto estiver carregando. Ah, tem que. Ah, então. Tem que meter um pau nela. É, você fez a parte que é a mais fácil de entregar. Vem cá. Agora a parte de matar vai ser mais chatinho. Caraca, deu perfect block. Tudo. Não sei como eu fiz isso. Pega a menininha, aproveita que ele tá com a vida. Toma outra. Cara. Vem cá, vem cá. Deixa eu usar uma coisa aqui pra dar zero de dano nele. Vem cá. Calma aí. Aproveita, Ai. Ajuda. Aproveita que eu vou distrair ele, e... Carrega a menininha aqui e... Aí você bate nesses bichos aqui que tá tentando me bater. Se não vier outro pra te ficar... Porra! Pegou por trás! Calma aí, o problema é que eu vou ter que fazer o que aqui? Vou ter que segurar tudo pra não ir ficar, pra não ir tudo... Pera aí, que tá me deixando confuso aqui, velho. Eu tô morrendo. É que eu vou ter que segurar tanto todos os bichos pra não te bater, pra não ficar te batendo. Porque o problema é que vai tanto ter vários me espancando também. Seu puto. Ó. Calma aí. Calma. Não! Ô, carai. Fudeu. Ih, morri. Mentira que não foi. Caralho, isso é muito ruim. Ai! Você vai aprendendo conforme vai jogando. É meio complicado no começo. É muito difícil. Aí você viu, né, Dani? Oh. Ih, atualizei. Cadê ela? Ela aqui. Ah, você já conseguiu fazer um. Falta... Peraí, foi os dois já? Não. Peraí, você contou os dois. Tipo, 2 barra 2. Foi um só. Um só? Só falta só um. Não é que junta também, é meio chato isso. Não, porra! Deixa eu fazer o seguinte, eu vou atrair todos pra mim aqui. Sai, tiro da puta! Sai, corno! Eu vou atrair todos pra mim aqui. Zé Buceta! Caralho, morri de novo. Mano, eu tô... Ó, a maioria tá com pouca vida. É só você pegar a meninazinha que tá aqui no meio e matar um desses daqui, porque a maioria tá tudo pouca vida. Peraí. Vou dormir, mano. Tô cansado. Beleza, mano. Valeu por comparecer de novo aí, velho. Tamo junto, mano. É muito bem-vindo sempre, mano. E não fale com aquela mina lá, mano. Vai tomar no cu, seu puto. Fala que aquela menina tá fudida, minha mão, mano. Come teu cu. Fala sério, mano. Pega a menininha. Peguei a menininha. Não, tá, agora deixa eu segurar e você começa a atacar. Vai. Quando eles param de bater. Ui. Nossa, tá batendo, Saiu os bichos, não. Calma. Uns não morreram. Ô, porra. Oi. Ah, mano, eu não consegui da defesa. Eles pegar por trás. É meio chato essa parte, mano. Cara, é difícil controlar, mano. Eu tenho que ficar clicando assim, pá, pra bater. Você não tá usando trava shift, não? Não tem um trava shift, eu aperto shift e não fica. É alt o botão. Apertar alt, eles mudaram. Ah, é?
Ah, é. Porra, por que tu não fala logo? Vai aqui tomando pau. Foi mal, que eu não sabia. Vai. Última porradinha. Não! Pega. Pega e aí vai. Ah, porra. Também. Vem cá. A sério que não funcionou a defesa. Mano, era só bater no que eu tenho com pouca vida, mano. Pelo amor de Deus. Peraí que... E aí, contou? Não. Ah, mas era difícil. Cara, primeiro do dia. Fala com ela não, é zoeira. Peraí. É zoeira, boa noite pra vocês, mano. Boa noite, Dan. Durma bem, mano. Bom trabalho pra você amanhã, mano. Valeu aí comparecer de novo. E... É sério, não fala com ela não, mano. Nossa, você tem os dois com um ataque só. Ui. Você já contou os dois, as duas contou. Que era pra fazer? Peraí. Tem que ver a quest lá no canto da esquerda, vê aí. Contou. Agora é só entregar a menininha lá. Aí eu vou lá. Oh. Aí, tem foi. Uma maneira... Ah é, lembrei, calma aí. Deixa eu ver uma coisa. E agora, faço o quê? Mano, lembrei que tem uma maneira pra upar mais rápido. Eu lembrei que eu posso... Você pode ganhar XP compartilhado com isso aqui, ó. Peguei. O quê? Tô usando agora. Que é tudo? Você pode ganhar... Isso aqui dá XP compartilhado, ou seja, é só ficar matando os bichos e você ganha XP compartilhado. Eita porra, tô escondido. Basicamente você vai ganhar. Ah, mas isso é. Mas, não, mas aí eu não vou jogar, porra. Não. É, não, não, vai. É mais fácil pra pegar a Breeze. Ah, porra, quer jogar o jogo? Se eu for pra não jogar o jogo, eu jogo o. Não, mas isso vai servir mais se você ficar FK. Ah, se eu ficar. Então, se eu ficar FK, mano. Aí, mas isso aí é, também. É. Não, mas eu quero não, mas eu... É só pra mostrar mesmo, mas... Ah, tá, quer não. Usar, então tá bom. Não, melhor não, melhor não, senão não aprendo o jogo, não. Estilzinho aqui. Ah, missãozinha da carroça. Essa aí é uma das que dá mais dinheiro aqui no começo. Dá um dinheirinho bom, tá? Deixa eu ver quanto... Eu acho que esse palco você fazer ela bem rápido. Deixa eu ativar a velocidade aqui. Como que eu tenho que levar pra onde essa porra? Vai ficar marcado no mapa. Ah, tá. Bora. Tá lá, aqui, ó. Que isso? Drift King? Pera aí, porra. O cara foi milhão, mano. Cara, é muito escuro esse jogo, não é escuro, não? É que também tem que comprar a lanterna, né? Porra, tô chegando caralho nenhum, mano. É porque também esse jogo tem que ter. Você tem que ter a lanterna, que é um dos itens úteis do jogo pra você poder enxergar no escuro, senão você não enxerga bosta nenhuma. Se não me engano tem uma vila. Deixa eu ver. É, eu acho que é essa aqui mesmo, que fica pra cá. Ah, tem uma tia se olhando. Qual respiração você vai querer pegar? Qual respiração? Ah, sei não, mano. Ó, aqui nessa área tem a do trovão. A do inseto, da água, tem a do vento. Qual delas você vai querer? São as únicas quatro que tem nesse mundo aqui. As quatro que tem. Eu não sei ainda, né? Vou ver. Qual tiver na frente assim pra pegar, eu pego. Aí eu vejo qual que eu vou fazer, vou vendo por enquanto. É que tipo assim, a da água, ela tá no tier A. Aí a melhorzinha do aqui, tipo, fala que é do trovão. Eu tô usando justamente da água por causa que ela tem combo infinito. Mas a trovão tem como fazer isso. Acho que a maioria dos negócios tem como fazer combo bom. Mas em questão, nem sei qual que valeria a pena tu pegar. A do vento eu tô ligado que é uma das mais diferenciadas. A do inseto eu usei, mas... Ela estende muito, um combo muito grande. Eu ainda vou usar. Pera, que level tu tá? Eu? Tô level 5. É, tem que continuar fazendo umas questzinhas até... Opa. Aí tu fica o dia todo jogando isso aqui. Se quiser que eu transporte você mais rápido, que dá pra transportar lá, pra lá mais rápido. É, eu vou correndo aqui. Vai bom, confia. Aqui, ó. Então. Aqui, ó. Ê, que é isso? Que é isso? O cara falando ninja.
Ah, tu vai clicando no shift, mó preguiça. Detalhe que essa é a minha corrida da respiração. Se eu tivesse com a da neve, eu estaria dando muito mais dano, porque falaram que a respiração da neve tá bufada. Pô, tem um tiozinho aqui, ó. Ah, esse é o boss. Vem cá, seu puto. Eu só dei uma porrada nele, tá? Só dei um ataque nele. Então, tipo, se quiser tentar matar ele, ele tem chance de dropar um item também, um item dele aí. Posso ficar distraindo ele até você matar. Mas matar ele na raça não é difícil, é só você pegar o jeito mesmo. Não. Ele me comou! Ai, morri. Engraçado, minha pa... Moral. Eu tô com 2 de vida, vou deixar tu finalizar. Peraí, morri, Pedro, fudeu. Eu vou deixar tu finalizar o boss. Tô chegando. Chega. Com licença, tiozão. Parado. Deixa eu esquivar aqui, peraí. Ué, cadê ele? Sumiu, evaporou. Matamos? Ganhamos alguma coisa? Tem que ver no seu inventário. Ganhamos nada. Deixa eu falar com o tio, com os tiozão que tá aqui. Tá, eu tenho que ficar fazendo essas quests até pegar um nível X? Level 12. Pra respiração. Mas dependendo de qual, tipo, dá pra testar todas, só que o problema é que você tem que, tipo, até o segundo mundo já dá pra farmar pra, tipo, tentar testar todas. Eu quero evoluir ao máximo a da água, pro máximo. Aí a próxima que eu vou escolher, eu tava pensando na do inseto, mas eu acho que mudei de ideia, acho que eu vou criar a do vento. Que é de um dos Hashiras mais fortes de Kimetsu. Dos Hashiras mais fortes, no caso. Acho que eu vou usar a respiração dele, parece sempre legal. Eu nunca cheguei a ver. Já volto, peraí. Que isso? Vem cá, seu puto. Mata aí. Vai, comer uma humana. Pra que como tem que comer alma humana? Isso aqui é o quê? Ai. Ué. Tá, né? Isso aqui é o quê? Vou lá caçar aqui, mano. Pegar arroz aqui, mano. Outro. Pronto. Nossa, que eu faço essas quests até meio-dia.
já fiz já. Caixinha do Vacalo. Ué. Eu vou fazer qual quest, então? Tiozinho do cavalo de novo? Cadê o vovô do cavalo? Fazer de novo a quest aqui, velho. Ah, tem que dar a volta. Vamos ganhar uns trocadinhos aqui, velho. Nossa, mas o lugar é grande, hein? Tem coisa ali em cima? Não sei se tem coisa aqui em cima. Tem coisa aqui em cima. Nossa, tá travando. Que tiozinho aqui? Tá o vendedor. E aí, tiozinho? Opa! Ô, porra! Onde tem que levar esse negócio aqui, meu? Puta merda. Delivery Supreme. Comida para Naratia. Quem é Naratia? Como tá a situação? Cara, eu tenho que levar comida para uma tal de Naratia, mano. Eu tô perdido aqui, véi. Quem é Naratia? Ah. É que tem que seguir o quando fica marcado. Esses bagulho de entrega não me fica marcado. É, não tem nada marcado não, mano. Tava pra ele ligar pra Naratia aqui, véi. Eu sei que lá quem é Naratia. É tu Naratia? Ah não, é vovó China. Quem é Naratia aqui, véi? Da porra. Ué, mano, pra mim quando eu vi fica marcado com uma exclamação. É entregar comida pra Naratia? É, uai. Senhora, você que é Naratia? Você não é Naratia, você é misericórdia. Quem é Naratia nessa porra? Pera, mas não fica por aqui, na, perto da...
Pera, não é perto da Vila Inicial? Acho que é perto da Vila Inicial. Então tem lá. Uma menina lá. Mas é o nome dela é Naratia? Pelo que eu saiba, sim. Ó, oh, porra. Então ela tá aí? É, tá... Aqui. Achei. Tá aqui. Ah, tá mostrando o mapa agora. Nossa, tô vendo a Naratia. Eu também, velho. Porra, 900 metros, tô chegando. Mas meu dia chegou aí, velho. Confia. Cerejinha não vai jogar com nós, não. Acho que tá PC da trava, ó. Tô chegando com os suprimentos da Naratia. Tem umas caixas que só faz uma vez, né? Não, não dá pra repetir. Eu tentei repetir a da de luta lá, não deu certo não. Ah, é porque tem um cooldown pra repetir. Ah, essa é a tia Naratia? Tô Naratia, vomita aqui, vai. Pode comer, com vontade. Calma, filha da puta. Aí, boa. Me dá dinheiro. Me dá dinheiro. Quero ficar rica. Rico. Ela tá cagando? Que porra é essa? Entendi. Nossa, mano. Compreendi, meu sensei. A Naratia está... A Naratia está aqui, tá porra. Só conta as espadas onde, velho? Naratia está alimentada. Da respiração da besta. Estou usando aqui. Tá, então tem que pegar alguma coisa lá na outra vila de novo. Vamos lá. E tu ficou fazendo isso. Tu fica fazendo isso direto? Armando assim direto. Eu fiquei matando o boss, fazendo quest, ficava nesse esquema. Matando os boss que tem que matar e ficava no. Como é que eu posso dizer? Nos coisas, entendeu? Entendi. Tem uma tia aqui, velho. Essa tia. Ah não, o tio? Eita porra, pensei que é uma tia. Ah, essa é... Ih. Tem que achar um diamante. Ah, não quer que... Ah. Deixar... Hã? Come back later. Ah, tem que esperar. É que conversar não, mano. Eu vou lá no tio de cabelo vermelho. Vambora. Você acredita que uma das únicas melhores maneiras do jogo que já foi lançada foi a pesca? Tem pesca nesse jogo também? Uhum. Que é o que? Treinamento? Ah, é pesca! Vem! Você acredita que eu tenho tanto dinheiro? Você acredita que eu tenho muito dinheiro, só que você acredita que eu quase nunca pesquei no jogo? Pô, tem que pescar, mano. Eu comprei, mano, essa vara aqui de pesca. Eu só fiquei trabalhando como caçador, matando as missões que o corvo me pedia. Eu só ficava matando Oni. E ficava matando lixo. É isso. Então você é matador de Oni. É. E esse vovôzinho aqui? Ah, ele vende poções. Entendi. Vou ver que tiozinho de cabelo branco aqui.
Ah, ele level 20. Ah, level 20. Ups, útilzinho. Vou dar um pau naqueles caras ali, mano. E aí, rapaziada, tranquilidade. Que vive pau. Ele não toma dano, acabei de perceber. Eita, vive ele. Esse bichinho aí é meio forte. Esse é o puto. Vem. Ó, defendeu. Cadê? Pé junto contigo aí. Vem com o Diapito. Se eu bater nele, ele vai morrer muito rápido. É. Calma, calma. Chegando. Ui, passa reto. Vai, meu Deus. Tô comendo. Esse. Acho que eu dou um pau nele. Ah, ganhei dinheiro. Nível 7. Obrigado. Falta pouco pro 12. Ah, ui. Cara, ele usa espada também, fodeu. Ele chamou o primo dele. Ai. Vem, vem. Qual que muda das teclas do da direita pra esquerda? Porra. Qual que muda da direita pra esquerda? Hein? Toma. Que outra? Vem. Caralho, tem muita coisa acontecendo. Onde esse cara veio? Nível 8. Tu tá upando rápido aqui. Vem cá, seu puto. Vem. Vem. O que muda das duas teclas do mouse? Tipo, da direita da esquerda. Você faz um combo especial. Dependendo da ordem que ele mostra lá. Dependendo, você faz um combo especial. Cara, eu consigo. Você da puta, me combou. Ai, calma aí, peraí! Ah, filha da puta! Esse corno veio pra cima de mim e me pegou por trás, mano. É, onde eu tô? Tá, porra, voltei de longe pra caralho, mano. Pera aí. Aliás, tá de noite, então os aninhos vão aparecer. Tem aninho aqui? Deixa eu ver. Acho que é isso que vem com o pau. Ó, quando aperto o mapa aparece uma setinha. Vou ter que fazer o que nessa setinha? Esse mapa é lugares que você compra pra poder teletransportar pelo cavalo, só que a maioria, tipo assim, é... Pudei comprar. É, mas eu tô seguindo uma setinha. Aliás, tu tem... Ó, quando você abre o mapa, tem um map points. Pontos de mapa restante. Compra a da Mansão Borboleta. Clica na Mansão Borboleta e desbloqueia. Pra ter, porque é bom ter pra ir lá. Porque a Mansão Borboleta é um dos lugares importantes pra ir no jogo. Porque vai ser uma área onde você vai treinar. Ah, tem um local aqui, ó. Ah, esse aqui é dungeon.
É recomendado fazer tá no mais forte, porque a dungeon é meio difícil. Não é fácil, não. É, o mapa que me trouxe pra cá. Deixa eu ir na mansão da borboleta. Tá bom, eu tô chegando cara nenhum, mano. Cara, eu juro pra todo mundo, não tô chegando nada. Olha o Uber chegando. O Uber chegando. Vambora. Ó, viu? É minha respiração. Ah, tô respirando. Respirar, olha só. Ah, tá. Preciso comer um bicho aqui, velho. É que o personagem tem animação com a boca mexendo quando ele tá respirando. Ah. Aí, já fala que é o Ninho aqui já, que ele tá cá, já acho. Dá um pau nesses puto. Ô, porra. Que isso, doido? Ah, é tudo ligado aqui, tudo no mesmo local. Marca a maçã borboleta. Ah, marquei já, tô indo nela. Mas tem uma opção ali embaixo chamada desbloquear. Tu já desbloqueou, né? Já, tô indo nela. Desculpa, cara, tô chegando nela. Vem cá. Vem cá. Vem cá, onde? Aqui, chega na mansão borboleta. É aqui? É aqui sim, a mansão borboleta. Não, não. Não, é que você tem que teleportar com pelo cavalo mais rápido, entendeu? Mas não tem um cavalo. É aqui perto, aqui onde eu tô. É, cadê a mansão borboleta? Ah, mas achei a mansão borboleta não, mano. Ah, ela tá pra lá. Onde tá indo, doido, né? Ainda é a mansão borboleta. É, mas é o cavalo de que é o transporte rápido. Aí você marca a mansão borboleta, que você vai tratar lá direto. Da maneira mais rápida, porque você não é muito rápido que nem eu, entendeu? Esse cavalo compra quanto aí, mano? Tem que ser o mais barato possível. O cavalo, ele é de graça. Depois você tem um local aí que você sabe onde ir. Ué, cadê o vacalo? Ah, aqui, ó. Mansão borboleta. Aí, cheguei na mansão borboleta. Tem uns caras aqui já, ó. Vamos dar um pau neles, cara, aqui. E tiozão, filho da puta, vem, meu pau. Ó, a tiazinha. Aqui é pra aprender a respiração dela. Vou aprender a respiração dela, sim. A respiração dela eu achei mais difícil de jogar, na minha opinião. Acho que o pai que controla. Quem é essa tia aqui? Vou dar um pau nela. Vem cá. Vem cá. Vem, vem. Vem, caralho. Vem. Porra. Foda-se, vou pôr esse cara aqui. É, que é isso? Tem que apertar a tecla. Que é isso, mano? Me ajuda aqui! Ai, caralho! Foi você querer! Ai! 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 Legal, faz as loucuras aí. Vem, vem, seus putos! Acho que eu tenho medo de vocês, né? Ai! Vai, vai. Ah, tem que apertar. Ah, tem que comer. XP matando qualquer bicho apenas, né? É lógico, mano. Acho que é. Tô nível 8 já. Quer dizer, indo pro 7. Quer dizer, indo pro 9. Quem é esses caras aqui? Tem esse tiozinho aqui, ó. Ah, aqui tem a roupa do Sanemi e a roupa do Pilar da Pedra lá. Ah. As roupas deles eu já tenho. A roupa deles eu já tenho. Eu cliquei sem querer aqui, mano. Quero não, só que não dá pra usar o uniforme deles porque você precisa se tornar caçador. Uma tristeza. Vem cá, esse puto. Dá um pão nele, dá um pão nele. Oh, ele usou o poderzão. Vem, vem. É porque ele fez um combo, tipo assim, ó. Ó,
tipo, dependendo da ordem que você apertar na tecla do mouse, porque você tem que apertar certo. Ui! Que eu fiz? Ah, esse. What the fuck? O ataque é... aperta o botão rápido. Ai. Senão o zumbi. Ai. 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 Meu Deus. Ai. Ai, Pedrinho. Fodeu. Matei. Ah, não, foi tu que matou. Aqui em cima eu acho que tem um bicho aqui, no especial, acho que aqui. Deixa eu bater essa tia aqui, deixa eu bater nela. Aqui que dá mais XP. Deixa eu bater nela. Da hora, não tô de espada. Ui, ui! Calma aí, vem, essa puta vem, tu acha que eu tenho tua? Ah, é, toma aí, ó. Então, vem cá, tem um bichinho aqui em especial aqui em cima. Caralho! Aí, ó, tá ali em cima, ali, ó, tá ali, ó. É um outro boss, só que é um pouquinho mais forte que o outro que você já enfrentou. Nível 9? Ah, esse aí não vai atacar na cara desse puta, é esse aqui? Calma, só vai dar uma menina. Ah! É, como dá pra se notar, ela tem a respiração toda completa. Calma aí, guys, deixa eu chegar perto dela aqui. E eu odeio esse ataque dela, é muito chai! Tinta na pau também! Ai! Também! Tem que acertar a porrada nela, só que ele vai ser meio difícil. Pera aí, meu filho, quem é mais forte que é tu, né? Eu não, ai! Você tem que dar 5% de dano nela. 5%. Eu bati nela! É da puta! Ai! 5% de dano, você precisa de mais 2% pra ganhar recuperação. Ai! Ai! Então, é chato. Ai! Treco dela. Pera aí! Aí, senhora. Calma, espera ela terminar de bater, agora vai. Bateu aqui. Ah é, já deu dano. Agora é só finalizar que você já ganhou o XP. Calma, calma. Você tem que dar daninho mesmo, tipo, 5% de conta. Ai! Então acho que eu vou pra fora de uma luta. Use uma luta não, tia. Toma, dá uma espadada. Nossa, os combos... Desgraçado, meu do Maego. Os combos tem que ser certinho, senão não vai. Pera, deixa eu finalizar. Ai! Ai! Ai, vou morrer! Ai! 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 Vai, finaliza, puta! Tu é doido, né, cara? Eu tô morrendo! Ai, nossa, matei! Nossa, o baú dela não dropou nada. O baú dela não dropou absolutamente nada. Que tristeza. Porra, mano, se matamos quase... Quase morrer, matou aqui, velho. Cadê como que sai desse mapa aqui, mano? Meu Deus. Tá qual level? Eu tô level 10. Vambora. Ah, esse aqui tá é o baúzinho dela? O que tem baúzinho dela aqui? Não. Ué? Dropou nada, sei. É que não apareceu nada. Pô, tem tua. A gente matou ela pra nada? Calma, ó, vamos sair de perto porque ela spawnou por aqui. Porque eu não lembro. Eu acho que ela spawnou mesmo aqui no meio. Só ficou muito perto porque ela vai tacar logo uma skill direto. Ela pode tacar ult direto que dá dano. Calma aí, vem, deixa essa puta vir. Acho que eu tenho medo dela. Oxe, nela. Tem que lembrar que a ult normalmente é o potencial de dano mais forte de uma respiração. Então, se você tomar. Ai! Caralho, que susto! Puta! Ai! Você teve a sorte que ela não tacou a ult, tá? Se ela tivesse tacado a ult, tu teria morrido. Porque calma, a ult calma, calma. Dá mais dano que esse ataque normal dela. Esse é o primeiro ataque. E esse aí foi outro ataque também. Que nem a ult. Vai, ó. Pra quebrar minha defesa. Calma, relaxa que o pai tá aqui. Bate nela, espancala. Então vem esse combo aqui. Cadê ela? Aqui. Ah, eu errei. Ai! Calma aí. Inspiração da água, desce uma forma. Ah! Ai! Que é isso? Solta, desgraça. Calma, que vai, Pedrinho, eu confio em você! Sou trouxa! Bate nela! Puta! Que porra, aconteceu? Meu Deus, onde é que ela foi, velho? Relaxa. Ai! Ai! Você raspa. Deixa eu bater também! É que essa puta! Caraca, ela não para, velho. Caraca. Vem! Pior que esse boss é maluco, ele spama skill. Oh. 67 da HP. Tá morrendo. Ah, eu vou matar essa puta. Ai! Não! Ui! Vai, Pedrinho!
Mano, essa duas. Mano, eu tenho 2k de vida, velho. Mas, mano, só dá uma foto. Matamos! Vambora. Pega aqui. O que tem aqui? Não tem nada. Quase eu ponto. Ela não dropou nada, triste. Caralho. Pera, tá de noite também. Tem outros chefões também. Tem um que tem dois. Só que pro. Putz, pior que o problema é que lá onde tem dois é meio complicado. Porque o problema é que a gente vai ter que ir. Ah, não, vai ficar de dia. Tá ficando de dia já. Calma aí, vou matar, vou bater nesse estrouxa aqui. Não vai dar aqui. Tempo de matar ele. Aliás, tem um Hashira aqui perto. Tem outro Hashira. Tem um Hashira aqui, ó. Ai, caralho. Nossa, tô lagando. Pera, não, eu chamei ela pro X1, tu lembra? Não, deixa. Eu só dei um. É que eu só dei. Eu acertei um golpe nela, ela voou. Por isso. É que eu só tô torcendo pra tu não morrer, porque também tu perdi. Porque tu não tem muita vida, tá? Vem. Deixa ela vir. Oh! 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 Oi! Peraí. Vem, essa puta, vem. Acho que também é tua. Tem coisa aqui, ó. Tem coisa pra cá aqui, ó. Dá pra comer ela, é? Não sabia não. Tem um Hashira aqui. Tem um Hashira aqui, caso você não chegou. Peraí que eu tô morrendo aqui. Ó, ele tá ali no meio ali, ó. Tá ali, ó. Ó, não salvo dele. O famoso tapioca, olha ele aqui. Ai, ai, desgraça, já tá com a ult, desgrama do cara. É? Ah, relaxa, tô chegando. Ai, ele tá com a ult de novo. Tô chegando, suporte tá chegando, relaxa. Vai matar ele. Até pô, é dois, é? Não. Ah, é o cara. É o. É, tem dois sim! Esse cara é branco aí! Puta puta! Ai! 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 E ele você conhece, né? Porra, pulseta! Me ajuda, Pedrinho! Ai, Pedrinho! Me ajuda! Pedrinho, me ajuda, Pedrinho! Aqui, Pedrinho, me ajuda! Pedrinho! Vai, Pedrinho! Vai, Pedrinho, me ajuda! Pedrinho, meu Deus do céu! Corre, Pedrinho! Pedrinho! Me ajuda, vamos embora! Deu merda, fudeu! Corre, caralho! Ai, me revive. Não, você já vai levantar 2 segundos, calma. Ai. Você não morre direto, você só revive. Ai, meu Deus, calma, vai encher. Não, pera aí, calma aí, esse Hashira é forte. O cara não começou a rodar Beyblade ali, velho. Tu me deu um tapa só, eu caí, velho, que porra é essa? É o famoso tapioca, velho. Tem que respeitar, velho. Caralho. Tô chegando. Cala tanto de gente atrás de cima de tu! Não, esses caras aí eu pego, esses caras eu mato. Deixa quieto, mata não. Esses carinhas é chato. É que caraca. Eles te seguem lá na casa. Caralho! Ele me deu parry! Então, é que eu ia cuidar desses carinhas pra justamente ficar mais fácil pra gente matar ele. Porque o problema é que ele tá com muita skill. Ai! Ai, socorro! Ai, ah não, ult não. Sai! Nossa, eu odeio essa ult. Já que você sabe usar, toma. Você também usa? Também sei usar, mano. Fica esse puto. Você não é o único Hashira da água. Ai. Detalhe que eu sou de nível Hashira, ou seja, já sou mais forte que ele. Eu já derrotei ele várias vezes. Calma aí. Vem cá, esse puto. Acho que eu tenho tua. Aí, toma! Mata e vai! Ah, Pedrinho! Pedrinho! Ai, vai matar de novo! Ai! Sai daqui! Socorro, Pedrinho! Me chora, Pedrinho! Socorro, Pedrinho! Não, Pedrinho! Não, Pedrinho! Me leva aqui, Pedrinho! Vai, Pedrinho! Vai, pelo amor de Deus, Pedrinho! Olha, ele me deu um tapa, só! Vai, que, Pedrinho? Cai, Pedrinho! Cai! Não olha pra trás, não! Um pouco mais longe pra tu se recuperar, caraca. Ai! Vai! Não! Não é não. O oponente de vocês sou eu. Ai! Quase eu morri aí do coracebo. Calma. Ele pode tacar. Meu Deus, ele quebra a defesa muito rápido, calma. É, isso que eu percebi, mano. Eu acho que ele vai tacar. Ah não, ele tá com a ult. Eu tava me defendendo de boa, o cara calma, dando a mid. Espera, se ele tacar. Aê. Ele tá com a roda d'água. Tá com a Beyblade, calma. Calma. Cara, tô aqui na contenção, mano. Vai vindo. Tô chegando. Com calma. Fica essa puta. Dá uma acalmada, que você pode tacar skin. É o ponto dead! Aproveita! Ai! Tem uns caras aqui! Tem uns caras aqui, velho! Toma! Cancelou. Mano, você só precisa dar mais 1% de dano. E dá suave, tá? É só 1%. Você só precisa dar 1% a mais de dano nele. Só isso, cara. Só isso que você precisa fazer. Seu puto! Aí, pronto, já tá bom, já tá ai, bom. Não. Agora corre senão tu morre. Agora corre senão tu morre. Ai! Ah, acho que esse carinha aqui toma stun, acho que eu consigo fazer combo nele se tiver. Faz combo aí. É, consigo. Nossa, mas o bagulho foi alto pra uma desgraça também. Ah, mentira que não pegou. Minha vez agora. Toma combo, é puta.
Ai! Tu viu, né? Essa ult que ele jogou, né? Você sabe que o dragão d'água dá muito dano. E eu também uso. Ah, vem tanto, tio. Detalhe que eu já sou mais forte que ele, mesmo. Porque eu sou o novo Hashira d'água. Vem, tiozão, vem. Vem. Não, nem vem. Não, eu não, tu não, eu sou. Não, não, dá outro pra mim, deixa esse cara aqui comigo. Cadê ele? Ai! Ai! Escutou. Ai, vai. Meu Deus, cara. Relaxa, relaxa. Te ajudo. Te ajudo, deixa quieto, deixa quieto. Ai, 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 ai. Vai fora. Vai, por isso que eu falei que vai, por isso que é bom matar os Mizunuto, porque eles ficam vindo em cima de tu. Não, é esse cara aqui me foi aqui em cima de mim. Aí, ó, falei. Ô, trompo item. Pera, foi no teu baú? Ah, não, foi no meu. Mas o meu eu posso liberar pra tu pegar. É, deixa. Deixa eu ver aqui, vem. Tenta clicar, que uma hora você consegue pegar. Vai clicando. Me dá um beijo. Não, que é isso? Tá me beijando? Que porra é essa? Clica no item, gente, pra pegar o baú. Pra ver se consegue. Porque você deu dano. Que item? Como que clica aqui? Clica no item. Eu só clico na imagem do item. Ah, tá. Calma aí. Clica, vê se você consegue pegar. Ai, tá. Tu pegou só a katana. Tá, peguei os dois. Conseguiu pegar os dois? Raoni? Peguei os dois aqui, ó. Peguei a katana estranha. Ih, não peguei outro, não. Cadê o outro? Tu não pegou a tempo que o baú sumiu. Essa katana aqui é o quê? Katana do vento? É uma katana mais forte, pelo menos. Ah, deixa eu ver ela aqui. Ela tem efeito também, ela tem um efeito também. Se você equipar, se você usar ela na mão. Tem um efeitozinho. Qual é o efeitozinho dela? Ou seja, efeito de vento. Agora, tem que dropar um Haori pra tu, porque tu não pegou a Haori. O que, que é Haori? Ah, a coisa do Gil. Esse, né? Calma aí, eu tenho a coisa dele. É isso aqui, ó. Essa Haori dele aqui, ó. Ah, tá. Você vai dar quem? Vai dar defesa pra mim? Caralho, a gente fudeu o cara, mano. Essa Haori, ela tem chance de dropar em todos os baús daqui. Todos os baús de todos os... Ô, oh, bicho, filha da... Relaxa, relaxa. Relaxa. Nem clicou. Você já tá level 12? Tô. Ah, vamos lá pra tiazinha lá da respiração lá do cu. Cara, mas quer pegar a Densa? Tem certeza que ela tá nos piores, mano. Cara, eu gosto dos mais piores pra aprender a jogar, entendeu? Ah. É, mano. Tu vai começar com a da Insect, que nem eu, então. Começar com ela, a cadela lá, mano, da medicina. Cara, sendo bem sério, eu começaria com a do vento. Porque a do vento é mais da hora, velho. Eu nunca joguei com a do vento. Nah, depois eu pego do vento. Que isso? É porque, cara, ó, na moral, eu tô com uma vontade imensa de gastar pra pegar do vento. Não, gasta não. Ó, tem uma tiazinha aqui. Quer essa tia aqui? Vem com essa puta. Eita porra, ela é forte! Aí! Ela é forte! Ela é forte, né? É fraquinha. Cara, na moral, eu tô cansado de masterizar a respiração da água. Eu vou pegar do vento agora. Oxe, desistiu já. Cara, é um saco pra essa porra, e eu não consigo. E eu não consigo ter tempo livre pra ficar upando, então o que eu vou fazer? Vou pegar do vento logo. Eu tenho que falar com essa tiazinha aqui, a Shinobu? Sim, você tem que conversar com ela. Aí ela vai te dar um treino pra pegar a respiração. Vai pedir pra você fazer certos treinos, tipo, em específico. Uhum. O treino da respiração da água, na minha opinião, é uma das mais legais e mais, tipo, divertidas de fazer. Porque você tem que fazer aquele lá de cortar a pedra, o pedregulho. É chato pra caramba de fazer. É só apertar uma sequência de botões, acertar tudo e pronto. Mas eu sou lento pra apertar os botões aqui, mano. Ela tá quer muito... saber, Freud? Eu sei de ser Hashira d'água, você é Hashira do vento. O cara foda-se, ligou foda-se pra tudo. Não, tô nem aí, velho. Vou virar Hashira do vento agora, velho. Tô nem aí. Pô, ela quer que eu vá pra um alvo ali, ó. Tá, vai lá. Vamos lá. Treinador do vento. Vamos lá. Olá, amigo. Tudo bom? Você veio aqui para aprender a minha respiração do vento? Sim. Mas por que você está tentando aqui? É totalmente... profissional para um idiota. Até, mano, eu fui Hashira da água, meu amigo. Respeito. Como que eu... Você realmente acha que consegue lutar contra o Onis? É claro, amigo. Esse cara tá me tirando, mano. Eu já fui Hashira da neve. Respeita, rapaz. Ah, tá pedindo pra
Tá, ok. Tem que ficar cagando aqui? O primeiro treino é puxar uma pedra, tá? Puxar a pedra pra um local determinado, tá? Isso aqui é o primeiro treino, facinho, ok. Facinho. Não entendi o treino dela aqui, não. Não, tem dois furros safados aqui, cara. Ai, tem dois furros safados. Tem que clicar nos alvos, Freud. Tem que clicar nos alvos, mano. Tira a trava shift pra ficar mais fácil pra fazer... Aliás, Kit, a gente tá jogando aquele joguinho lá que eu tinha te mostrado. Ah. Só que no meu servidor privado, pra não entrar o pessoal atrapalhando. E também a gente não divulga o código no chat, porque justamente se entrar scripter não dá pra farmar. Porque os scripter atrapalham, fica batendo, fica matando. Tá ligado? Puto cabrito. Ah, entendi. Fui mal aqui, falou que eu fui ruim. Eita porra. Você tem que clicar nos alvos. Tem que clicar nos alvos, amigo. E eu vou aprender a respiração do vento. Ou seja, eu vou me tornar o... Igual o Sanemi, mano. O Sanemi Shinazugawa. O Pedro vai ser o Bunny Trap. É isso. Bunny Trap. Bunny Trap também tem aqui? E a respiração da Unity? Quê? A respiração da Unity. Ele tá pra aprender a respiração da Shinobu. A Hashira do inseto. Ah, ela é do inseto. Ela é que é do inseto, é? É, a respiração do inseto. É. Ai, caralho! Susto. Ok. Parabéns. Volte para a próxima etapa. Ok, mestre. Quero aprender a respiração que o Sanemi usa. Lua Superior 1. Que isso, mano. Muito obrigado por seguir aí, velho. Tamo junto. O que eu faço agora? Ah, tá. Vem pra cá. Vem aqui. Você realmente pode passar a ponto de... Passar do ponto ou vomitar algo assim. Me diz que você tem talento. É claro que eu tô talento, rapaz. Complete o controle dos braços. Ah, treino de alvo. Ok. Ah, mano. Treino de alvo é fácil. O Proído tá fazendo também, vou fazer também com ele. Já tá treinando junto. Eu tô fazendo treinamento de alvo com ele, uai. Eu e o Proído estamos pegando respiração. E ele vai pegar as respiração do Mamaco. Da borboleta lá, da Shinobu. E eu vou pegar as habilidades de vento. E o Proído tá fazendo um dos mesmos treinos que eu, que ele tá fazendo. Sim, sei. Agora eu tô na... Sei, ué. É que o Pedrinho me sensei, pô. Ué. É, mano. É, foi! Vambora. Eu preciso de espada, não? O que foi que ele levou pra pescotapa doido? Eu quero, bem. X1 de pescotapa. Clicks. E é boa e passa bom. Vambora. Próxima etapa. Venha aqui para a próxima etapa, meu nobre aluno. Claro, treinador do vento. Pô, oh, mas pior que a respiração da névoa, ô Freud. Pra ter noção, a respiração da névoa nesse jogo, falam que é uma das bem roubadas desse jogo. É porque é da névoa, né, mano? Já bateu na névoa? Não tem como tu bater na névoa. É porque ela é por causa da ult que é roubado, porque, tipo, o bicho não te vê e você simplesmente não tem como, os bichos não te vê. Os bichos, tipo, tenta te bater, eles não vão te bater porque eles não vão estar te vendo. Aí você pode ficar espancando eles, spamando skill da respiração, meu amigo. É roubado pra uma desgraça se você usar, mas, né, começar da piorzinha até melhor. Então, tipo, cara, se pá do vento, eu acho que é do vento, se pá, acho que chega a ser um pouquinho melhor que a da água, para pra pensar. Acho que chega a ser melhor. O Tanjiro é fraco assim, tem que ser do sol, mano. A do sol, porque eu não lancei a merda da artilharia no ar, no ar thunder, artilharia no ar thunder, não sei não, meu lindo, que é? Oxi. Ah, o cara jogando ar thunder, mano, viciado. Ar thunder é bom. Que jogo é esse, ar thunder? Eu nunca joguei o ar thunder, nunca fui muito acostumado com esse jogo, não. É jogo de quê, mano? Esse jogo de tiro? E aqui, você vai participar com nós aqui, mano? Não, só tô ouvindo. Ah, tá. Nada pra falar. Legal. Acho que tem, mano.
Vou ter que fazer o mesmo Tanjiro, o mesmo treino que o Tanjiro teve, cortar a pedra em dois. Ah, o pai tá indo aí cortar a pedra em dois aí, mano. Ah, sério, Oni? Oni, cadê? Deixa eu matar o Oni. Não, deixa eu matar. Tô chegando. É. Porra, aqui, ô Pedrinho. Vai falar aqui, tchau. Mano, cara, Oni spawna constantemente, tem muito Oni. Cara, tem uma cacetada de Oni, é só você procurar, às vezes você vai achar um. Achei. Ó, aliás, tem até mais aqui, aqui no caminho onde eu tô prosseguindo. Achei, ele vai matar, ele vai matar! Cuidado, né, mano, tem que lembrar, os Onis, eles não são fraquinhos aqui nesse mundo aqui, eles não são fraquinhos pra você, não. Puto, vem. Pra mim aqui, eles são uns bandos patéticos, sem vergonha, ai, querendo me devorar. Caralho, a espada tá rápida. O bicho quer me matar e quer virar lua superior. Mas eles têm que saber que não adianta eles tentar virar lua superior porque eles não têm uma coisa, o sangue do Muzan. Eles vão consumir o sangue do Muzan pra virar lua superior ou inferior. Porque você só consegue virar Oni poderoso se você tiver o sangue do Muzan. Filho da puta! Pera aí! Tem um corno me batendo aqui. Matei. Ai, você aprendeu, você ganhou minha admiração. Nesse exame eu quero que você derrote o meu estudante. Ah, então você quer que eu enfrente o Hashira do Vento, Sanemi? Tá bom. Só bora, né, mano? Enfrentar o Hashira do Vento, né, mano? Um dos Hashiras mais fortes de Kimetsu. Porra, mó longe essa pedra aqui, mano. O cara não tem teleporte não tanto. Você vai chegar nessa pedra aqui, velho. Porra, pedra longe, caralho. Eu vou ser generoso com você, Sanemi. Eu vou lutar no soco, cara. Ai. Chamou o cara pro soquinho. Engraçado. Como que começa aqui? Como que faz aqui, mano? Eu vou lutar com você no soco, porque eu tenho o estilo de luta mais forte do jogo, então eu vou conseguir te derrotar sem usar espada, mano. Oi, vida, voltei. Mas tô pela Cal. Oi, vida. Ó, oh, tô pelo celular. Nossa, eu falei Cal. Oi, querida. Mano, eu tô explorando o Sanemi, apenas. Aliás, Sanemi, pra tu ter noção, eu nem tô usando o meu poder máximo contra tu. Se eu tivesse usando o meu poder máximo, você já teria morrido. Mas você ganha meu respeito porque eu tô usando menos o poder total do que antes. Então, você ganha meu respeito, mano. Você é um Hashira da hora, mas depois de ter machucado a Nezuko, eu não respeito muito. Quem? Não. Que eu... Aí, aprendi a respiração dele. Ai, Pedrinho! Vamos te conhecer, Pedrinho! O quê? Eu vou morrer! Meu Deus, acorda aí, Dô. Esse é puto. Respiração do vento. Primeira forma! Vai, caralho, mata esse puto! Ai, cravou! Ai! Ai, boa, oh, boa. Eu cheguei tacando a primeira. Eu peguei uma minhoquinha aqui. Aliás, você sabe que a minha aura, quando eu tava com a respiração da água, era azul. Agora olha a minha aura agora. Agora é verde, mano. É mato? Olha que da hora. Como que faz esse bagulho da pedra aqui? Eu não entendi. Aliás, tem um boss aqui que dropa uma máscara boa aqui, ó. Que é o Sabito aqui, ó. O Sabito, mano. Pera aí, eu tenho que entender como que funciona esse bagulho aqui da pedra aqui, mano. Não entendi. Ó, esse boss aqui que eu tô enfrentando, ele tem 900 de vida. Ele tem bem menos que os outros. É o mais fraquinho. Mas porém, esse aqui ele tem briefing. Ele tem respiração, no caso. Como que faz já com o bagulho da pedra aqui? Não tá funcionando, velho? Pra mim? Você tem que puxar. Ah, eu tenho que puxar a pedra? Tem que puxar a pedra até o ponto que você... Aqui, mas é chato. Vai pulando. Que é a única maneira. Ah, porra. Cacete. É meio chato, mas tu vai entender. Tá de noite, ó. Os Oni vai aparecer aí. Cara, pelo menos eu já troquei a respiração. Tipo, eu peguei a do vento. Cara, tô curtindo. A primeira skill dela, eu gostei. É um ataque de longe, muito bom. Pega bem longe. Tipo, o primeiro ataque dele é, tipo, longo alcance até. Maneiro. Pra caralho. Ué. Uma das inspirações que eu acho que talvez eu curta muito vai ser, sabe qual? A do trovão. Ué, não entendi não, mano. Como funciona essa porra aqui da pedra aqui, mano? Não tá conseguindo puxar. Ué, tá em cooldown. Se não tiver dando pra iniciar, você tá em cooldown. Tá, mas ela para quando eu consigo ativar, ela aparece uma setinha e eu perco. Ué, mano, você... Ou você apertou muitas vezes e cancelou. É possível.
aperta uma vez, velho. Ah, tu tá com a corda grudada em tu? Tá com a corda grudada em mim. Tá, agora você tem que empurrar, tem que seguir a setinha até o ponto onde você tem que levar. E eu vou te proteger justamente pro bicho não te bater, que é o seu negócio. Como que empurra? E é meio chato isso, tá? Porque levar até lá é meio complicado. Como que empurra? Vai! Cara, tá puxando a pedra. Como que empurra? Não sei empurrar. É com E? Não precisa empurrar. É só você indo andando, entendeu? Ah, é, tá! Tem que ir puxando ela. Ah, puxando, tá! Vem, filha da puta. Nossa, mas aí também meio... Calma, primeiro do dia. Ai. Essa pedra não vem? Vem, cacete. Aí, porra! A pedra não vem! Pedrinha, ajuda aqui, a pedra não vem. Vai, pedra. Eu quero pegar logo... Cara, pior que eu vou ter que pegar... todas as skills. Calma. Contando que, tipo, eu vou ter que tipo, tanto pegar todas as skills da respiração, quanto, tipo assim... Fudeu. Pegar o resto das outras coisas. Oi, vida, fala. Diga, meu amor. Ai, respiração desgraçada. Toma, cara, é difícil pra caralho empurrar a pedra aqui, mano. Tá complicado? É complicadinho. Depois é olha o Insta, hein? Ok. É complicado empurrar isso aí, é complicado puxar isso aí, é chato. Pera aí, mano, na moral, deixa eu fazer o seguinte. Eu vou... Mano, eu vou ficar caçando um monte de bicho aqui, mano. Mais fácil, porque eu junto eles, fico caçando eles aqui... Que é mais fácil pra upar minha respiração aqui. Tome-lhe. Podem vir. Tem que upar a respiração também. Vai, vamos. Nossa, mas só tem um level de respiração. Nossa, nem vale muito a pena. Vamos. Respiração do vento. Eita porra, a pé tá indo. Eita porra. Ai. Vambora, a pé tá rolando. Ai. Toma. Cara, eu adorei a primeira habilidade da respiração do vento. Ela dá um cortezão mó foda, tá ligado? E tipo, é um corte de longo alcance. Posso entrar? Mesmo. Meu lindo, é servidor privado, mano. Só tá eu e mais um brot. É, mano, é servidor privado, privadas. Mas se você realmente quiser entrar, vai ter que... entrar no meu servidor do Discord e basicamente pedir pra eu mandar, porque no servidor do Freud não tem quase ninguém que joga isso aqui, e também porque o... Eu sou iniciante! É compartilhado lá do meu server, e tipo, não é totalmente do Freud, é meu, tá? Só que é emprestado de um amigo, que ele deixa porque quase ele não joga mais o jogo, então... E eu troquei de respiração agora e tô indo pra do vento, eu tava usando da água, mas... Cansei um pouco, tipo, gostei de usar ela, mas pô, mano... Poder fazer combo infinito com ela, cara. Pra upar ela, eu pensei, velho, vai ser muito fácil upar ela por causa do combo infinito, entendeu? É. Que pensa? Você ficar farmando o level daquela bosta e ficar fazendo sempre aquele combo infinito. Mano. Não sei se você quer. Não quer subir. É muita apelação, né? Vai. Ok. Já mandei no Discord. Mandou o que no Discord? Como assim? Mas você entrou no servidor do Freud? Na verdade é o servidor do Freud, né? Não o meu, né? Mas... Tô confuso. Mas quando Freud não pode ser... Tem todo mundo... Mano... Eu também... Calma que eu tô tendo um desafio aqui. Calma aí. Ai, filha da puta. Vergonha da profissão. Ô, seu corno! Vai atrapalhar! Vai. Vergonha da profissão. Vergonha da profissão. Cara, não vou te atrapalhar. Vai. Não dá pra te atrapalhar. A única coisa que dá pra te atrapalhar é se eu acertar um golpe por cima. Não vou fazer isso. Todo mundo imbecil. Porra, ganhei. Vambora. O que eu faço agora? Ah, tem que ficar com a tiazinha lá. Ai, meu Deus, só cansei os braços. Ai. Ai, eu dei a vida pra pedra aqui, mano. Que porra, velho. Pedra não vem, não anda. Pedra que não anda, carai. Beleza, como eu... Ih, ui. Beleza, como eu consigo o link do seu... Eu não tenho Discord. Se tu entrou no meu, tu entra na call aqui, pô. Aí tu pede pro Pedrinho. É, tu entra na call, tanto faz. Entra na call, conversa comigo aqui.
Eu mando, eu só posso te mandar no privado, mas você não pode divulgar ainda, tipo... É privada? O código direto, você tem que perguntar se pode deixar um amigo, tipo, se for jogar muito jogo. Isso que eu quero dizer, se for jogar muito jogo, assim, pra querer jogar com nós, o Freud... Eu tô ajudando o Freud, é a primeira vez ele dando uma jogada, tipo, antes da primeira vez ele não tava conseguindo ajuda, mas agora que eu tenho, ele tem ajuda, já que eu zerei o jogo, então... Ah, pera, calma, respira. É, entra na call, que a gente tá aqui dentro, a gente tá na call, entra na call, e fala com, e pede pro Pedro e... Manda mensagem pro Pedrinho. Pedrinho Foxcat. Ele tá aqui. Ele... Surpresa, eu já tô aqui. Aí, pronto. Agora, Pedrinho, manda o servidor aí, o código aí, XD. Eu tinha que ter que... Sobre o link, não, relaxa. Não vou ficar espalhando pra qualquer um, não. É, ih, código, cara, é código do jogo. Tipo, não é um link, é porque o servidor é perma, então, tipo, não precisa de link. Então, tá, eu tô perdido. Dos dois jeitos também, então tanto faz. Eu me perdi aqui, onde que é a tiazinha da borboleta lá, caralho, meu Deus. Eu vou te chamar ali no privado, acho que eu tenho que direcionar, você mandar alguma mensagem pra mim no privado, então, pera aí. Tô fazendo um farmas aqui pra upar a respiração do vento, eu ainda quero pegar as outras skills. E o problema é que é level 50 pra pegar a última. Eu vou pegar a da tiazinha da acho que é bem rapidão mesmo. Não vai demorar muito não. Eu tô pegando a tiazinha da planta aqui, mano, sei lá qual é o nome dela, esqueci. Ah, é, tem que me aceitar aqui numa coisa. Então. Tá aí. Deixa eu ir lavar o prato ali rapidinho. Beleza. Vambora. Como é que tá a tua jornada aí pra pegar a respiração? Cara, minha jornada tem que tá complicada a situação, mano. Primeira gameplay levada aqui que eu tô fazendo na minha vida com esse jogo aqui, tá ligado, meu irmão? Eu tô mais perdido que Coca-Cola perdida. Entendi. Vai pegar a respiração da água? Não sei não. Vou pegar a tiazinha da borboleta lá, que eu esqueci o nome dela, mano. É Butterfly, sei lá, mano. Sininho. Novo. Eu não sei quem é, não. É aquela tiazinha que é da... Sim, é a Shinobu, da Flor. Isso, essa aí mesmo. Eu não sei qual que com quem pegar. Ó, tem um tiozinho aqui, vou bater nele. Vambora. É, sua missão agora é qual pra fazer? Ai, tá aí. Ele é um Hashirama. É a minha missão? Ele não, Hashira. Ele é quase isso. Ele é tipo um... Ah, esqueci o nome da classe dele, mas ele é antes de se tornar, pelo menos, da Demon Corp. Por causa que ele tá na fase de treinamento. Ai, ele é muito forte! Ai! Ai, meu Deus, peraí. Ele não é tão forte não, tá? Só tem que tomar cuidado com os ataques à distância. Sempre bloqueio quando chegar perto. Ai, meu Deus, deixou estudando! Vai, filho da puta! Ai! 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 Para de... Ai, caralho! Ai, seu corno! Tô brincando! Calma, respira. Calma. Ele é muito forte! Toma, seu urubu. Ai! Vem, seu puto, vem. O conselho brabo que eu posso te dar é que quando ele avançar, você dá um back na direção dele e já vai batendo pra ele não começar. Graça, meu! Oi! Vem, seu puto. Calma. Já. Vou solar o bicho! Vou solar ele! Não é perda não, mas a gente ouviu essa parada do olho aí. Tá bem aí? Super. Ai! É, você sabe como entrar no servidor privado do jogo? Ai, vamos morrer! É, sim, até que é bem simples. Minha cabeça foi decepada, gente. No servidor privado e botar pra entrar no mapão. Nesse caso, eu já tô chegando. Eu morri. Não, relaxa, você é uma ou é... Eu sou os dois. Quê? Mas eu posso entrar eu posso entrar do jeito que eu quiser aqui, mas eu vou entrar de Slayer agora. Você é um Slayer? É, Slayer, caçador. Cara, eu achei a habilidade da respiração do vento, a primeira, muito boa. Tipo, é um ataque de longe que dá bastante dano. Não, é realmente muito bom mesmo. Tem ótimas combos, tem uma variação interessante e também não é bem... É muito fácil de combar. Esse é o ponto. Cara, eu achei a do... Como é que eu posso dizer? A daga muito roubada por causa que dá pra fazer combo infinito com ela. Mano, na hora que eu dei uma upada com ela, eu falei, não, velho, acho que não é... eu vou parar de usar ela, cara. Tá muito roubado, tipo, como infinito também, pô, meu Deus, cara, acho que isso deveria ter uma nerfada. Porque eu, literal, fiz um combo infinito que matou um boss, mano, qualquer boss, menos um de raid, mas, cara... Ah, meu amigo, seja lá como tá a situação lá, aquele bicho vai, acho que é o Sabito, ele vai levar muita porrada agora. Não, porque para pensar, se eu usar aquilo aquele combo infinito do Sabito, acabou, ele morre direto, não tem como. Porque qualquer combo infinito que eu fizer, mata qualquer boss das áreas, se eu conseguir fazer tudo certo.
tudo certo. Pô, vai ter que usar o combo infinito então, porque os boss da próxima área é muito mais difícil. Eu vou fazer o bagulho do copinho lá do que o Tanjiro fez com o treinamento, mas caralho. Mas você vai ter hora. Tempo pra pensar nisso. Vem cá, tia. B. Falta mais N. algum treino, Freud? J. T. Calma que eu sou... Eita porra, S. Ai, meu Deus, aumentou uma coisa! Ai! Filho da puta, corre, não é buceta. Não, relaxa, pega aqui, não, relaxa, peraí, vai. Ah, boa, vai lá. Ah, droga. Ah, a expressão das chamas? Legal. Tem que esperar aqui. É uma das únicas inspirações que eu mais curti do jogo, que eu quis mais usar, velho, quando falaram que tinha. Aí quando eu percebi que era só do segundo mundo, eu usei mais a da inseto, que era uma das únicas que eu quase utilizei em qualquer jogo de Kimetsu. X, R, F, H, X, L, D, F, F, X, P, Y, Só tô falando do vento, porque justamente podia trocar. L, C, K, C, C, K, não! Ai, filho da puta, corre! Ai, quase, fofa aí, finalzinho. Ué, do que você tá fazendo? Eu tô fazendo aquela competição do copo lá que a tia Zenta fala que é pegando o copo e eu tenho que tirar o copo da mão dela, não tenho que deixar o copo dela, entendeu? Ah, tá. Nossa, pior que, tipo, é só você ser rápido, é só você apertar rápido. Meu filho, meu teclado, as teclas não tá aparecendo, meu filho. Meu teclado tá apagado. Tu quer que eu vou enxergar com uma tecla aqui? Aí fodeu. G-H-Y-X, espera que eu tenho concentração aqui, J-J-R-K-K, caramba, R-F-U-X-V-H-T-C-U-X-P-Y-T-N-F-N, ai, não fala, caramba, não, eu tô errado, T-N-J-P-T-P, Y, socorro, não acaba nunca essa porra, velho! L, E, F, F, J, R, X, P, N, D, C, U, D, U, H, V, P, D. Ai! Não! Mas que é tão rápido assim, ô filho? Filho da puta, quando? Mano, vou matar essa mina. Vou matar essa mina aqui, velho. Eita puta. Tá maluco, o cara passou reto e não foi embora, nem vi mais. Ai. Calma que eu fiquei. Nossa, fiquei tenso aqui, velho. Ah, tá, tô no treinamento, agora entendi. É, eu tô no treinamento. Treinamento aqui. É complicado. Calma aí, calma que eu tô nervoso. Deixa eu ver como mas é que é. Mas com tecla apagada é pior, né? Pelo amor de Deus. Olha lá, olha lá. Já... Imagina se eu fosse com aquele teclado lá que as teclas eram afundadas, velho. Meu Deus, eu ia sofrer também, eu ia sofrer mais que o Freud. É, mano, muito difícil essa porra aqui, aí. Mas tu consegue. Complicado, né? Eu consigo até. Por quê? Ah, o cara já é ninja já, mano. Eu não sou tão iniciante aqui, rapaz. Tô de dificuldades. É a habilidade do Freddy Lightfunk que eu observo. Ah, com licença aqui. Vai. P, P, T, C, U, H, K... Y, J, H, K, K, N, R, T, D, D, K, L, B, B, R. É que o meu teclado tá apagado, mano. Meu também, mas eu também não reclamo. F, B, K, D, E, S, K, C, Y, K, T, E. R. Cara, tem que ser rápido, mano. Eu não consigo ser rápido, velho. Fudeu, gente. Como que eu vou fazer isso aqui, velho? Realmente é um treinamento. Vai tentando até conseguir, mano. Treinamento gera perfeição. P, J, U, L, U, K, G, H, R, C, D, D. Isso, me perdi. Ah, tô no cu, filho da puta. Arrumada, caceta. Ah! Com licença. Quem é esse tiozinho aqui? Eu, ah, até tu? Tá com os braços mostra aí, velho? Que isso? Mostrando tanquinho? Que porra é essa? É uma dada no cio. Ah, você não bate não, seu puto. Tem uma espada também. Tu acha que eu tenho espada? Não, é. É pau, é. Acho que também tu é. Seu cu de apito. Caralho, difícil pra porra esse treinamento aqui, mano. Quem foi o abençoado que fez essa porra? Mano, eu tô nem mentindo. Tô até suando aqui, velho. Calma aí. Com o criador do game. Cara, eu tô suando aqui, mano. Porra, difícil pra caramba esse treinamento. Não tem só como que clicar não, mano.
É, não tá como clicar, mas é que você tem que ser, é que você tem que, tipo, ir decorando, decorando. É que vem indo assim, entendeu? Ai, vai indo decorando. Realmente esse aqui é um treinamento ninja mesmo. Nossa senhora. E esse é o último, eu acho. Pra pegar o bagulho dela. É. Porque às vezes esse normalmente é um dos últimos. Só que é um dos últimos. Aí opa, normalmente. Não, eu não matei já. Ah, não, de boa. Normalmente você tem que matar. Como é que eu posso dizer? O boss que tem a coisa, e tanto tem que matar o boss várias vezes até ele dropar a ult também. Porque você tem que até ter a agora ult. Eu não dei a sorte de pegar a ult do Rengoku. Cara, eu tive que matar 15 Rengoku, o que você tá falando? Foi chato, cara, foi tipo 2 dias tentando. Nossa. Mentira que é isso que eu não pegou no Tomioka, né? No Tapioca. Agora pegou nele. Mano, quem... Pouco eu já ganhei mestria também. Cara, difícil pra porra, mano. Deixa eu, deixa eu mudar esse cachecol pra mudar um pouco o estilo. Y, F, eu quero dar uma mudada no estilo que eu vou fazer pra ser o Hashira da respiração do vento. Calma que eu vou só, calma que eu vou até beber uma água aqui que deu calor agora. Porra, difícil pra cacete aqui, velho. O vermelho fica mais legal, vermelho. Ele fica mais da hora. Eu vi, tá dando burn, tá de Clarengoku? Tá de Clarengoku? Tá de Clarengoku? É, eu tô. Ai, voltei. Nossa, era por isso que eu tô com a respiração do dragão, quer dizer que é do fogo. Por isso que é um dos motivos que eu também quero esse rosto também, que eu não peguei. Mano, tive que pegar uma banana, velho, pra comer, velho, isso, pelo amor de Deus. Ainda falta, eu vou ler meus itens. Ainda falta muita coisa pra evoluir aqui. Também tem a espada que é das dungeon, que é importante pegar. Ah, lembro que eu já usei um estilo mais ou menos com roupa preta e branca. Acho que eu vou usar esse preto com vermelho de novo, porque ficava da hora também. Deixa eu ver, eu lembro que tem a máscara também, preto e branco, preto e vermelho também, pra completar. Ô, filha de uma... Caralho, sai! Não focar nem você, tá? Respeita eu, velho. Tá batendo em mim. Eu sou superior. Hashira do vento, velho. Novo Hashira do vento. Cara, é pai. Como eu sou doendo. Como eu não sou Ni, mas eu tenho dois chapéus que me bloqueiam do sol. Level 19. Ah, eu tenho que matar o também o... Qual é o nome? O Sanem. Ah, tá, acho que eles dois. Esqueci, porque tem que matar o boss pra dropar a ult. Esqueci que tem que matar o Sanemi pra dropar a ult. Eu esqueço disso, tem que ficar matando o Sanemi até ele dropar a ult. Vamos ver se de segunda ele vem a ult dele. As energias estão fracas. O problema é que ele tem mais skill que eu, mas eu vou ter as outras skills, calma. Você tem todas as formas da respiração, Sanemi, mas calma que eu vou aprender todas, mano. Lutando contra tu. Ah, aliás, eu tô fazendo quest de ficar matando ele também. Eu tô fazendo quest de ficar matando ele 50 vezes, porque tem quest agora de matar os bots 50 vezes. E eu tava fazendo a do Sanemi. Eu tava fazendo. Sabia, não. Eu tava fazendo a do Sanemi. Tem título, cadê? Ai, voltei. Vamos lá, mais um teste. Aqui, de matar o Sanemi eu já fiz 30%, eu já devo ter matado ele acho que algumas vezes já. Eu não matei ele 50 vezes, mas 50, depois que eu matei... 30% deve ser 15 vezes. Caralho. Eu já devo ter matado ele mais 15 vezes já.
Cara, Pedrinho, isso aqui é o pior teste que eu já fiz na minha vida, véi. Cara, não sei como é. Eu passei de. É que eu sei que aconteceu. Sei que tu vai falar. Você não vem falar que você passou de primeiro, não! Seu puto! Olha que eu vou na tua casa, hein! Eu vou na tua casa! Mas tu... eu consegui o primeiro. Não! Caraca! Você não passou nada! Eu passei agora, eu passei aqui no seu lado, você vai tudo bem. Não, você não vai. Sai daqui, vai embora daqui. Vai embora daqui, vai embora daqui. Não, vai embora daqui. Vem, cadê você? Vem, vem, pá, tu acha que eu temi tu, vem? Eu dou um soco na tua cara, seu puto, vem, seu bonitinho, vem, vem. Você acha que eu temi tu? Só porque tem respiração do cu, é? Só porque tem respiração, não tem respiração? Beleza, beleza, beleza. Joga na cara mesmo que não tem respiração, velho. Relaxa, algum dia você vai revirar, dar reviravolta e vai virar um monilho. Fica mais forte que a gente. Mano, olha a cara. Não. Confia. Eu vou ficar mais forte com vocês. Eu vou ficar puto com vocês. Eu vou ser o inimigo de vocês agora, velho. Nossa, se eu ver vocês na rua, eu vou sacar espada em vocês. Vocês vão ver. Olha a cara desse filho da puta me encarando aqui, ó. Falou assim: Fadizinho, você não vai conseguir. Eu tenho minha respiração no churras. Carminha na brasa, velho. Churras. Tá, porra. Respiração do Churras. Eu não acredito. Tá aquele palha de carrinho, maricas. Churras, é, Churras. Porra. Pera aí, já volto. Vou pegar o meu café. Não é à toa que o Sanem é um dos Hashiras mais fortes de Kimetsu. Pra mim, mais forte é o irmão dele que consegue consumir os Oni e voltar dos mortos, tá maluco? O Oni pode lascar ele, se ele arrancar um braço do Oni, já era. É, mas tem que ter o detalhe que o irmão dele é mais forte e é mais ágil. Só que por aí ele não consegue ter capacidade de enxergar o mundo pela parente. Né, um ataque, velho. Freud, sinta o copo, seja o teclado. Ignore... Você dropa ult? Ignore tudo e todos. Vamos. Opa, próxima skill, deixa eu ver qual que é. Ah, tá, mais perto. HRF. Mas da hora, da hora. Ainda bem que ele não usa esse ataque aí, não. Eu acho que. Freud, tu consegue, mano. Eu só tenho que ter calma. Eu já perdi! O pior cenário é ele ter que baixar um aplicativo pra alguém fazer isso por ele. Esse é o pior cenário. Não, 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 eu vou fazer. Mano, nem que eu fiquei 3 dias fazendo isso aqui. Mano, o Tanjiro ele faz indo em primeira vez na vida dele? Não, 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 não. Ele demorou 47 mil horas, tá bom? Para conseguir passar esse negócio. Ele demorou por causa dele. Ele e os amigos dele. A coisa de respiração. Sim. Respiração sim, constante. Sim, aí ele teve que... E sim, treinar esse sim, troço sim, pra poder conseguir. Sim, fazer aí, isso, viu? Conseguir viu? Tá, ficar tá, mais é, forte. É isso aí, sei. Tá, tá bom, tá bom, tá bom, tá. Comba no canto, comba no canto. Ai! Nossa, calma aí, tio. Fica combando o bicho no canto, velho. HFP. Toma. Nossa, isso aqui dá um dano do caralho, velho. Tá, puta. Cara, eu acho que eu vou upar mais a do vento. A do vento é a que eu mais gostei, velho, na moral. Vou nessa aqui, ela tá, a outra ali tá me dando azar. Bom, mas a outra tem uma cara de capeta do que o outro. É foda. Ah, apanhar pro boss aí, tá aí. Eu posso fazer uma coisa? Me bate bastante, eu quero testar uma parada. Se faz, acho que tem uma hora que é meio que vejo, que é meio que chega próximo de ser parecida pra fazer referência à Hashira do vento. Tipo esse aqui, ó, por exemplo. Deixa eu ver. Ô, caralho, o que tá acontecendo? Oi. Me bate aí. Só tem? Peraí. Faz seu combo. Tá que leve, maninho, tá doido? Eu nem tô usando o dano máximo, pra tu ter noção. Eu nem tô com as coisas que dá mais dano. Espera. Que família tu tá? Tô com o Clara Shibira. Entendemos. Beleza, já tá bom já. Agora vamos testar isso daqui. C, D, X, U, H... Ah, porra! Não, P.
Eu tem que subir até o máximo o bagulho ou tem que ficar, tem que fazer várias vezes até? É o máximo. Até... É o máximo, é chato. Ai, fodeu. Eu não consegui chegar ao máximo. Por isso e mais motivos que tem gente que não consegue fazer o bug em trem. Eu não sei porque meus ataques não pegam. Mano, esse ataque de longe, velho, pelo amor de Deus. Nossa, tem que ser rápido na digitação, mano. Porra. É, velocidade. Você tem que pegar a velocidade. Você tem que se adaptar à velocidade. De apito. Não, eu não vou desistir não, mano. Eu vou pegar tem, esse. Eu já consegui recuperar minha vida inteira. Nem tem ideia. Mano, senão eu não me chamo Freud, mano. Mano, essa aqui vai ser a minha respiração. Que se foda. E nem que eu fique doido. Até amanhã aqui fazendo isso aqui, aí. Vem cá, seu ponto, deixa eu te bater tu. Nossa senhora. Ah, porra. Ah, veio. Beleza, agora eu vou finalizar isso aqui com isso aqui. Tá doidão, respiração total, é recuperação da vida, foda-se. Pior que recuperação da vida é melhor do que o clã do Kamado. Calma aí, tio. Ai, carai. Pronto. Porra, doido, meu Deus. Isso aqui. Amigo. Tu tem que saber que eu tenho 2.500 de vida. Eu nem tô com o máximo de vida. Eu nem tô com o máximo de vida. Mas você não morre nunca, tá maluco? Tu que eu faço o quê, cara? Eu tenho vida pra caralho. Morra. Meu amigo, eu tenho o Haori do Rengoku. Junto com a porra do uniforme do Uzui. Eu tenho o uniforme do Uzui e o Haori do Rengoku. Como tu acha que eu vou morrer se fácil? Na minha vida, onde tudo é perfeito, alguém morre fácil. A meta é foda, né, mano? Meditação e autocontrole. Nossa senhora. Shiro Ninja. Se não der pra pegar o level 50 dessa brief hoje, eu... Ah, pô, acho que não deu uns ataques muito bem, não. Ai, ai. O Ida ainda tá lá, mano. Kabuk! Não trava o jogo!